Você conhece aquele cara? O maior blader do mundo? É claro que conheço! Nem preciso dizer que ele é o melhor aqui da casa também. O melhor é? Saquei! Mano, no episódio de hoje, o Vault chega finalmente lá no BC Sol, onde ele encontra o chefão e conhece simplesmente o melhor blader do mundo. Vou te mostrar tudo o que aconteceu agora. Mas mano, o episódio começa com o Raul falando que eles estão quase chegando lá no BC Sol, onde vemos o quão incrível é, e o Kit fala que a maioria dos bladers sonham em colocar o pé ali. Já o Vault se gaba falando que ele tem um convite especial, mas já vemos o símbolo da equipe, e o Vault todo feliz tenta entrar. Ei, calminha aí! Essa arena aqui está fechada para o público em geral. Mas eu fui escalado pra esse time, vocês acham que eu ia mentir sobre uma coisa tão importante? É verdade mesmo. Só se puder provar. Vou ter que pedir pra você se retirar. Ah, qual é? Eu sou um blader, eu faço parte disso, é sério. Tchauzinho. Ei, volta aqui. Mas que bagunça é essa aqui? Ai, não! Depois dessa mitagem do Vault, essa garota fala pra ele ter cuidado, pois ele quase a atropelou. Vault se desculpa, mas fala que ela deveria olhar por onde anda. Você é que estava sendo muito descuidado! Do nada, aparece um cara falando para a garota que veio mais rápido que podia, porém ela fala que ele não precisa se preocupar. Onde os coitados dos seguranças pedem desculpa à sua chefe por esse ocorrido. Então a ficha do Vault cai. Ah, legal! Hoje eu tô com sorte! E quem é você? Eu sou o Vault! Vault Aoi! É sério? Você é ele? Eu sei que eu tô um pouco atrasado, mas não é culpa minha, eu juro. Hã? Não tem desculpas para atrasos. Vault fala que sente muito e pergunta se tá tranquilo. Porém, Kit fala pro Vault ser legal com esse cara, pois ele é o treinador do time. E Vault fica confuso do Kit conhecer esse cara. Mas o inesperado acontece. Era pra você ter trazido ele. É, foi mal. Você conhece ela também. O Kit Lopes é um dos nossos bladers aprendizes. Ele faz parte do programa de desenvolvimento Júnior. Vault fica desacreditado, e a Cris pergunta por que o Kit demorou tanto pra voltar. Já o Kit fala que teve que resolver algumas coisas e se distraiu no caminho. Estou parcialmente culpada por mandar você, mas dessa vez passa. Essa foi por pouco. Meu nome é Cristina Kuroda, mas pode me chamar de Cris. Muito prazer. Bem-vindo, Vault. Mas depois de se apresentar, a Cris deixa claro que se atrasar é uma coisa séria e como penalidade ele terá que fazer um teste. O que deixa Vault apavorado, mas o Brad fala que é o preço que ele tem que pagar se quiser entrar no time. Tenho caneta! Meu cachorro comeu meu dever de casa! Eles estão falando de batalhas de bem, não de prova. Isso eu domino! Eu vou tirar de letra! É assim que se fala. Hoje chegou o dia de você comprar Beyblades de alta qualidade da marca Flame, que são Beys réplicas dos originais. E nos comentários fixados, tô deixando links de Beyblade X da Flame, a arena de Beyblade X da Flame e links de Beyblades Burst da primeira à última temporada. Tem basicamente todos os Beyblades ali. E ainda vou deixar um cupom, que você comprando um valor acima de R$40, você ganha R$10 de desconto, mas só vale até o final desse mês. Mano, não perca tempo e garanta o seu Beyblade. Vault fala que não vai decepcionar a Cris e agradece ao Raul pela carona, porém ele simplesmente não está mais ali. Deus é o melhor, garoto! E até um dia! A Cris apresenta os dormitórios ao Vault falando que se ele passar no teste vai morar ali. Kit explica que a família da Cris mora ali por gerações. E também é mostrado onde fica o centro de treinamento do BC Sol, onde o Brad já chama geral e o inesperado acontece. É! Não vejo a hora! Ouviram isso? Eu conheço essa voz. Ah, chefão? Então o Vault pergunta o que o chefão tá fazendo ali e chuta que ele foi torcer pra ele. Mas chefão fala que tá ali para o teste. Então Vault, surpreso, pergunta o porquê o chefão não contou pra ele. Mas o chefão explica tudo. Eu tô numa pegada internacional. Eu vi a chamada pra peneira e achei que poderiam estar precisando de alguém com mais estilo, como... Vou detonar todo mundo pra fora da arena, estilo Grand Slam. É, eu também. Mas depois disso vem a dúvida. Chefão pergunta por que o Vault vai fazer a peneira, sendo que ele já tinha sido escalado. Vault fala que chegou atrasado e que isso é uma longa história, deixando o chefão indignado.
Então Kit aparece para conhecer o amigo do Vault. Esse é o Hantaro, veio lá da minha cidade, é um grande amigo. Meu nome é Kit. Pode me chamar de chefão. Tamo junto. Tamo junto e misturado. Mas depois disso, a Cris fala que quer apenas os melhores pro seu time. Brad fala que as batalhas serão de 2 pontos, onde a primeira batalha será entre o Hantaro Kiyama e esse tal de Paul Orlando. Mas já vemos eles frente a frente na arena. Contemplem! Berserk Rock Tavor ao seu dispor! Vault fica surpreso com a evolução do Rock Tavor, e Kit analisa falando que esse é um beijo de resistência e que o equilíbrio tá melhor do que a versão anterior. Mas o juiz já autoriza a batalha, Paul fala que pelo visto vai ser complicado vencer. Já Chefão fala que viajou meio mundo pra tá ali e que não vai parar agora. Mas a contagem começa e ambos os Bladers giram seus Bs. Boa! Vai pra cima dele! Ele é muito bom. Primeiro o cruzamento e depois o gol de bicicleta! É, nada mal. Mas o juiz já anuncia a vitória do Chefão, onde vemos como seu adversário ficou chateado pela derrota. Mas Chefão pede para ele esperar, falando que foi uma boa batalha, mas o Paul fala que não precisa dessa simpatia. Vault fala que o clima pesou, e o Kit fala que todo mundo fica louco pra entrar no BC Sol. Já o Vault fala que não sabia que o BC Sol era tão famoso, mas é aí que o inesperado acontece. Não sabia que esse time era tão famoso, é sério, eu só descobri isso agora. Ainda existe gente por aí que nunca ouviu falar de nós? Oh, é o Free de la Roya! Você conhece aquele cara? O maior Blader do mundo? É claro que conheço! Nem preciso dizer que ele é o melhor aqui da casa também. O melhor é... Saquei! Hoje chegou o dia de você comprar Beyblades de alta qualidade da marca Flame, que são Beys réplicas dos originais. E nos comentários fixados, tô deixando links de Beyblade X da Flame, a arena de Beyblade X da Flame e links de Beyblades Burst da primeira à última temporada. Tem basicamente todos os Beyblades ali. E ainda vou deixar um cupom que você comprando um valor acima de R$40, você ganha R$10 de desconto. Mas só vale até o final desse mês. Mano, não perca tempo e garanta o seu Beyblade. Mas é isso, a continuação desse episódio vai sair no próximo vídeo aqui do canal, então pra não perder já se inscreve aqui. E mano, caso queira assistir ao episódio que o Vault cria o seu Genesis Valtriek, basta apertar no card que está aparecendo agora, assim você será redirecionado pro vídeo. E mano, caso queira ganhar um salve no próximo vídeo, basta comentar a palavra Valtriek, simples assim. 3 de vocês se comentarem a palavra Valtriek vão ganhar um salve no próximo vídeo, então não perde tempo, comente Valtriek e boa sorte!